Bom, e agora para completar a ópera. Simplesmente, republicanos, o partido do Tarcizinho, com o maior número de traíras que votaram pela, pela aprovação da, da, da tributária, ou seja, seguiram Tarcizinho 95% de eu sou favorável. O que, que eles falaram? Bolsonaro está. Isolado. Ele é ultra direita. Vamos parar com essa palhaçada de ultradireita, que vocês são ultrapilantras. Não tem nada de ultradireita. Bolsonaro é ultra honesto.